Fala galera, beleza? Mais um videozão no canal, o cara Max, canal automotivo em primeira mão. Como acabar com o barulho da porta do Gol? É muito simples. Essa borracha aqui, que fica identificada lá embaixo da porta, ela vem totalmente fechada. Você folga ela até esse ponto, cuidado para ela não cair. Folgando ela até esse ponto, o barulho na porta some uns 99%, mas fica muito mais confortável. Todas as portas do meu estão com essa borracha folgada. O barulho na porta melhorou muito, nem parece o mesmo carro.